Agora nós te pegamos! Fogo! Boazinha, gatinha! Padaria. Ô, George, me diz, por que é que eu vejo a Ébora nas sombras agora? A farinha de trigo da padaria deixou ela visível! Agora podemos rastreá-la! Vamos logo, Júnior! Não podemos perdê-la de vista! Parece que nossos detetives acharam um meio melhor de perseguir esse felino. A habilidade do detetive Jerry localizou novas pegadas. Molhadas. Isso é o que eu chamo de pegar um tigre. É, uma pantera pelo rabo. Eu vou pegar ela dessa vez. Rede hidráulica. O George e o Júnior apareceram nos jornais. Mas a manchete não era a que eles esperavam. Más notícias. Devido ao seu talento para patinar no gelo, o zoológico fez uma linda pista de patinação para a pantera. Eles também adquiriram duas novas atrações, George e Júnior. Ah, me desculpa, George. É tudo culpa minha.